Conhecer, com certeza você vai gostar bastante. Muito legal. O Hemosc tem registrado queda no número de doações de sangue nas últimas semanas e precisa das nossas doações, né? A Karina está lá para convidar você para chegar nesse espaço que pertence a todos nós e que é muito importante para o tratamento de muita gente que está precisando de doação de sangue. Oi, Karina! É verdade, Polito. É extremamente importante, toda e qualquer doação é muito bem-vinda, por isso a gente veio até o Hemosc conversar com o Silvio Batistella, que é responsável pelo setor de captação de doadores aqui do Hemosc. Silvio, nesse momento os estoques estão mais baixos, mas tem um tipo específico aí que está fazendo mais falta ainda. Boa tarde. Boa tarde. O que mais está nos preocupando nesse momento é o O negativo e o O positivo. Essas duas tipagens que ainda encontram-se abaixo do nível ideal, né? E a gente está fazendo um esforço concentrado em cima delas para tentar reverter esse quadro. É, como reverter esse quadro, né? É comum, geralmente no verão, baixar um pouquinho também os estoques, porque as pessoas estão envolvidas em outras atividades, estão em férias, e durante a pandemia, ainda vivendo esse período de pandemia, como é que fazer aí, como é que a gente convoca esses doadores para vir ajudar o irmão? Então, o verão realmente é um período que a gente registra uma baixa nas doações, né? Mas o momento atual que a gente está vivendo é muito mais concentrado com relação aos casos de pandemia. Então, a gente tem tido muito retorno dos doadores que tinham agendado, não conseguiram vir porque positivaram, ou estão com algum sintoma de gripe, né? Que impede a doação, ou tiveram contato com alguém positivado, né? Então, isso que está impactando mais nesse momento. Mas a gente está buscando aí algumas ações direcionadas aos doadores, toda a hemorrede está envolvida, né? Todos os hemocentros do estado, o apoio da imprensa é bastante positivo nesse momento e estamos tentando reverter essa situação atual. Hoje a gente tem uma média de quantos doadores, assim, e quanto seria o ideal para a gente conseguir manter o estoque ali num nível bom? Então, a gente trabalha com um número de 450 doações dia na hemorrede, tá? A gente não está atingindo isso já desde o início do ano, né? Estamos com 20% a menos que isso, né? E em razão disso que tem essas oscilações de nível de estoque. A demanda permanece igual, né? Mas não entra aquele volume considerado ideal para que dê sustentação a essa demanda, né? Então acaba havendo esses probleminhas, às vezes concentrado numa tipagem ou mais tipagens, né? E a gente tem que tentar então agir nelas e tentar reverter isso. Quem pode doar, então, para convocar o pessoal de casa? Então, principalmente nesse momento, quem está se sentindo 100% de saúde, né? Sem nenhum sintoma gripal. Sem dor de garganta, sem dor no corpo, febre, coriza, agenda sua doação no site ou através dos nossos telefones, comparece e faz a doação. Convocação especial para os doadores O positivo, O negativo, que estão em casa nos ouvindo. A gente está aguardando eles aí essa semana. Silvio, antes tinha que cumprir 30 dias depois do final dos sintomas para poder ser um doador. Agora mudou também esse prazo, aí também ajuda um pouquinho vocês, porque a gente teve realmente um aumento no número de casos positivados em Santa Catarina. Eu acredito que até em razão desse aumento, não só em Santa Catarina, mas no Brasil, né? A gente recebeu na semana passada, é uma nota técnica do Ministério da Saúde, né? Onde então de 30 dias de pessoas positivadas, né, passou para 10. Então a pessoa que teve Covid após recuperado 100%, aguarda 10 dias já pode vir fazer uma doação. E é importante essa doação, né, Silvio? Com certeza, né? Inúmeras pessoas dependem, né, das doações que são feitas diariamente, né? E a gente precisa que o doador, que as pessoas que estão nos vendo, né, se conscientizem disso. Elas podem salvar até 3 vidas. Silvio, obrigada pelas informações. Está feita a convocação, então, né? E vale a gente lembrar que o atendimento aqui no Hemosc ainda continua sendo feito por agendamento. Então, precisa entrar lá no site do Hemosc, escolher a data ali que você pode vir até aqui fazer a sua doação e escolher o horário. É super fácil, chega aqui rapidinho, já é atendido. Ainda mais agora com esse agendamento, ficou ainda mais prático e rápido. E vale a pena ajudar quem puder, e principalmente esses dois tipos que estão faltando aí nos estoques do Hemosc. Polito, volto contigo aí.